Bem, gente, mais uma vez aqui no Expo Minas, mais uma vez em boa companhia. Além do presidente da FIENG, nosso Olavo Machado, o Minas Trend, que é sempre um prazer estar aqui. Mas, sobretudo, Olavo, aquilo que faz parte da missão de vocês. É um dos itens que vocês esforçam, batalham, incentivam, que é a moda, o vestuário, exatamente que é isso aqui, não é? Eu acho que FIENG tem uma missão, que é defender os interesses da indústria. Né? E todas as indústrias de todo segmento. Depois de 10 anos, a FIENG continua apostando no segmento, o segmento tem dado a resposta, já se aquece como negócio, que é o objetivo nosso, fazer negócio. A gente está vendo aí uma pequena reação aí da economia num todo, e em Minas Gerais ela passa também por esse setor, não? Ah, não tem dúvida, ainda pode ser incipiente, pode ser pequeno, mas já se nota esses sinais. Nova Serrana, né, lá já tem falta de mão de obra, tem mais emprego do que gente para trabalhar. Quer dizer, e é isso que nós precisamos. Então, as oportunidades estão aí e eu acredito que a grande vitrine é aqui, essa exposição de moda, né, onde nós estamos trazendo também a modernidade. Nós estamos trazendo, além do laboratório aberto do Senai, estamos trazendo também o FIENG Lab, né, que cria oportunidades das startups. Aqui o Minas Trend é uma grande vitrine para quem precisa conhecer realmente essa segmentação Brasil afora e até fora. São vários convidados que participam, né? Hoje, numa parceria importante para a FIENG com a CODEMIG, quer dizer, o apoio efetivo do governo do Estado, nós estamos podendo fazer aquilo que já era. Nós já fazíamos, talvez não com o tamanho que fazemos hoje, que é trazer compradores de fora, jornalistas de fora, divulgar Minas Gerais, não só no Brasil, mas no exterior também. Obrigado, bom, querido. Tá bom. Prazer em vê-lo. Obrigado. Ângela Flores, aqui hoje também recebendo em grande estilo, mas vendo sobretudo toda essa gestão em prol do desenvolvimento da indústria têxtil, da moda. A gente está imaginando o ano 10 mais 10, ou seja, daqui a mais 10 anos, como é que vai ser a nossa moda, né? Porque hoje a gente tem recursos diversos, desenvolvida pelo Senai, pelo Centro de Inovação e Tecnologia, pelo Modatec, pelo nosso laboratório aberto. Então você tem tudo confeccionado, baseado em impressora 3D, em avatar que faz a roupa sobre medida, que são os computadores. É uma tendência, né? Os cortes sem qualquer desperdício de tecido, né? Nós temos que incentivar cada vez mais uma indústria criativa, uma indústria com design, uma indústria competitiva, porque o mundo lá fora compete com a gente. O Sindvest é um dos nossos sindicatos, né? E a gente pretende mostrar hoje é a streetwear, né? O mundo é cada vez mais casual, né? Mais a moda da rua, mais respeitando a identidade de cada um, né? Sem muito padrão, atendendo a todas as demandas do gordo, do magro, né? Do velhinho aqui também. Velhinho, da pessoa que é mais riponga, né? Da pessoa que é mais classuda, mais clássica. Então é uma mistura, né? E o que a gente vê realmente nas ruas é a mistura de todos os tipos, de todos os gêneros, e é isso que a gente quer enfatizar no dia de hoje. Marilu, você conhece esse filme desde o primeiro capítulo. São 10 anos, muita comemorar, muita alegria, né? Você vê a evolução de toda essa história, você nos bastidores atuando. O que você mais vibra hoje na hora que você vê a consolidação, as parcerias com a CODEMIG? Como é que é isso, senhora? Olha, para mim é tão gratificante, assim, que eu estou desde da primeira edição, participei do início, da concepção, né, desse evento, e vi ele crescendo, momentos difíceis, a gente superando, e aqui hoje comemorando a 20ª edição. Assim, eu não sei nem expressar, eu fico muito feliz. Esclareça, 20ª edição em 10 anos, porque são duas por ano. Por ano, né? Então, assim, a gente vê uma empresa começar pequena e depois crescer,
e, sabe, desfilar, exportar. Então, assim, né? Então, isso tudo, se acompanhar, a gente foca mais esse lado, né? A gente quer ver a indústria crescendo, né? Federação das Indústrias. E esse ano bacana com o desfile de volta, né? Ano passado, um ano mais apertado. A gente hoje está fazendo realmente uma festa de comemoração dos 10 anos, né? Assim, não podia deixar passar em branco essa data tão importante para esse evento tão importante para o nosso estado. Obrigada. Valeu, galera. Obrigada. Salve ele, Pedro Lázaro, fazendo e acontecendo. Bem, 10 anos merecia uma festa em grande estilo, um desfile, a retomada do desfile. Uma releitura, passa por aí, ó, a ideia, a concepção dessa comemoração? Na verdade, a gente tem dois momentos, Paulo. Pensar o significado do Minas Trend, a capacidade de adequação e o senso de realidade dele como evento de fomento e de desenvolvimento da moda de Minas e, ao mesmo tempo, pensar o futuro. Eu sempre, nessas datas emblemáticas, eu gosto de pensar o que, é que elas vão significar a partir de então. Então, a gente juntou o Laboratório Aberto do Senai, Feng Lab, o Senai Moda Tech e a Plural, para pensar o que, é que a moda vai ser daqui para frente. E a gente, a partir de um conceito que é impressora 3D, a gente trabalhou uma possibilidade de que no futuro a gente vai conseguir, o estilista não vai ser mais aquela figura que simplesmente produz a moda e vende, ele vai ser uma figura geradora de padrões, onde o consumidor chega na loja e monta seu look do jeito que quiser a partir desses padrões e pega sua roupa produzida ali em 20, 15 minutos. No desfile de abertura a gente pensa uma moda que retrata a cidade. A cidade é o elemento mais, vamos dizer assim, em transformação que a gente tem. Então, a gente fez uma opção de levar uma moda de rua e mais uma moda de rua de uma mulher que trabalha. E que uma mulher que vai a uma reunião e uma mulher que está à noite ainda vai numa festa. Ela está pronta para o dia inteiro. É, Pedrão, obrigado, viu? Parabéns aí pelos 10 anos aí também. Legal, querido. Obrigado você. Glorinha, 10 anos aqui de Minas Trend, você participou, faz parte desse filme, dessa história, são 20 edições e parece que é mais do que um prazer você estar aqui, né? No país a gente sabe o quanto as indústrias andam apanhando, não é verdade? De modo que uma indústria que se mantém viva, coesa, apresentando novidade, apresentando futuro para as pessoas como a indústria da moda, eu acho extraordinário. Eu acho uma comemoração muito interessante, muito bonita, merece a festa que está tendo. Eu fico emocionada com essa persistência da indústria da moda. O mundo inteiro, a moda do mundo inteiro está correndo atrás do consumidor, o consumidor está mudando muito, ele tem todas as facilidades do mundo hoje, não é? Ele pode comprar na loja, ele pode comprar em casa, ele pode comprar de madrugada, ele faz o que ele quer, não é? Então, a moda está correndo atrás desse novo consumidor, propondo novas medidas de comércio, de comercialização, de modo que eu acho que é uma indústria muito viva, muito ativa, muito forte. Parabéns! Para fechar, o que é chique em tempo de crise? É não reclamar. Dez anos
aqui do Minas Trend. Verdade. E você está coreografando o César. A companhia. Eu fui convidada pela Ruth Assis, que é a chefe de cultura do SESI, para fazer um trabalho com os bailarinos da companhia do SESI, nesse tema da transformação, a capacidade de transformar, que vem lá da lagarta, que se transforma na borboleta, e nós vamos fazer uma performance coreográfica. Vai ser, gente. Eu chamei minha equipe, que é o Pablo Ramon, que é o figurinista. Dá Deusinho aí. A Marcela Rosa, minha assistente de direção, e juntos com a companhia, a gente fez um trabalho que vai estar no meio do coquetel para as pessoas juntarem as artes como a gente acredita. Prazer em ver. Tudo de bom. Prazer. Luquezzi de Luca, fazendo acontecendo boa parceria aqui com a nossa FIENG, com o nosso Minas Trend, vocês fazendo acontecendo aqui, né? Uma grande parceria, um evento importante para a indústria brasileira, para o setor de moda, é um evento de projeção nacional e a atuação do Senai aqui, como parte integrante do sistema FIENG, tem um papel importante de apoiar a indústria brasileira de moda. Comemoração dupla, né? Porque ganha o Mineiro, ganha a Codemig, ganha quem mais? FIENG? Isso, a nossa empresa ela tem atuado exatamente dentro das diretrizes do governador, que é que ela seja plural e amplie ainda sua atuação no desenvolvimento econômico do Estado. O Minas Trend é uma plataforma de desenvolvimento econômico, uma plataforma forte, porque a gente já sabe hoje qual que é a importância da cadeia de valor da moda para o PIB e para a geração de emprego e renda do Estado. Então, a gente fica muito feliz, o nosso presidente tem batalhado bastante para garantir sempre ações que sejam de perenidade, para não ser ações descontinuadas. Então, a nossa parceria aqui com o SESI vai garantir e perpetuar isso aí, se Deus quiser, até 2019. Prazer. Obrigado. Olha, primeira vez que eu faço isso, achei sensacional, ainda mais se tratando de 10 anos do Minas Trend, né? Poder, eu, um rapper, vindo da comunidade do Alto Veracruz, para poder estar aqui hoje nas passarelas com o pessoal, achei sensacional, para mim é uma honra, toda essa excelência que o Minas traz, e poder estar aqui hoje trazendo o meu rap, a minha música, a música da juventude, a música da galera das comunidades aí, eu estou honradíssimo, só tenho a agradecer e poder estar aqui com o pessoal.